agora, de quem é esse som? Galo! Acertou? De quem é esse som? Cachorro! Uhul! Você acertou! De quem é esse som? É vaca! Muito bem! De quem é esse som? É do gatinho! De quem é esse som? Escuta bem! A B. Veja o vídeo completo no canal Momento da Criança no YouTube. É só clicar no link na descrição.